Boa tarde. Você conhece Junqueira Freire? Não. Não? Já ouviu falar. Já ouviu falar? Não sabe quem que é. Junqueira Freire é uma pessoa... Boa tarde, o que vem? Boa. Você conhece Junqueira Freire? Não. Junqueira Freire nasceu. A senhora conhece a Junqueira Freire? Não. Não? É bom. Nunca leu um livro dele, nada. Não. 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 Olha como o público é rude, rude com as pessoas. Essa colinha tá show. Ai, Eduardo, por favor. Eu sou tímido. Ai, tímido. Cara, tu conhece o Junqueira Freire? Não. Não, tá bom. O Junqueira Freire não é o seu. A senhora conhece o Junqueira Freire? Sim. Junqueira Freire. Tá, eu vou falar um pouquinho como é que ele é. Ele foi um poeta e nasceu em Salvador. Boa tarde! Ó, mais um canal. Como você... Não, não conhece o Junqueira Freire? Não. Como o Junqueira Freire nasceu em 1836? Que pessoa ruim, não espera! Espera, pessoa! Não puxa! Pessoa! Daniel, é um trabalho! Trabalho? Ah, não, Daniel! Que desinformar. Boa tarde. Tu conhece Junqueira Freire? Não. Não? Tá, obrigada. Tá, a gente tá aqui com o nosso amigo Raul. Raul, tu conhece Junqueira Freire? Não. Não? Obrigada pela colaboração. Oi, manequim, conhece Junqueira Freire?